Coisinha. Oh, mano, eu apanhei um carrão. Mas que carrão? Olha, só te digo, estou com... Parece um Ferrari este carro. A velocidade que ele anda. Nem é bom. Já vai, para aí, falta um novo gajo. Carrão. E tipo, falta-lhes gasolina às vezes e tens de encher os depósitos. Olha, os carros não valem quase nada, tipo, andar na terra, mas na estrada andam um gasão que nem é bom. R2. E para pôr gasolina tens de clicar no R2 também. Escondi-me. Ah. Oh, e tira 50 de vida isto. Ya. Oi. Pronto, estou agora para virar Free Fire. Ya. Fogo! Morri. Estou a voltar ao lobby. Bora fazer uma corrida, eu e tu. Ah, tipo, o nível da tua conta é 333. O meu é 480.
Como é que tens essa dança? Eu não subi. E ontem o Ruben não estava a achar com ele de noite. Ele estava assim. Estava-se a achar. Tem calma, amigo. Olha a princesa. Não estresses. Ah, mano. Eu digo, eu passei-me. Eu não penso para ele como um cão. Ele estava sempre a morrer. Ele, fogo, pá. Fogo, pá. Ele dizia, eu e saiu. Dá. Todos os carros que vês dá para conduzir, menos todos partidos. E nos baús sai tipo baú, galões de gasolina. Olha, não lances granadas de inimigo. Mas eu dei tipo primeiras competições de carro. Já passaste aquela parte que eu não sou. Eu vou à procura de um carro para mim. Achas? Será que tipo, sabes que há galões de gasolina, será que se pagares nele e tipo, passares por cima de qualquer coisa e disparares para cima do galão, será que arrebenta? Uau! Meu carro capotou. More like me. Ah, eu tô à procura disso. Deixa eu ver o senhor na minha. E esse não é o que tem bonito.
Não vai lá aqui. Não podes guiar, acho. Sabes que podes furar os pneus ao carro? Podes. Agora à procura do carrão. Ai, já te... Eu já te atropelaram. Aposto que quem leva com a preguiça deve ter carrões. Já vou para lá. Será que podes guiar um táxi? No mundo. E essa música aos anos. Olha, eu estou tipo aqui a ver se procuro. Se encontro. Encontrei um carrão. Que lindo. Mano, que carrão! Tem nitro! Eu também vou! Fuck! Cheio. Queres fazer uma corrida? Queres vir no carro comigo? Vou dar imposto no carro, para aí. A cena é que o impulso não acaba, mas gasta boa gasolina. Yeah, gasta mesmo muita gasolina. Já acabei. Oh, já. Puto, agora vou ter que abastecer o carro que eu mal tenho gasolina agora. Táxi. Dá para encher, ah, eu sei, eu disse, eu sei nos baús. Há aqui bidões. Um táxi. Para Navi! Navi! Vamos até o Wanda para procurar um carrão. Vou marcar no mapa. Estou aqui. Ah!
Eu também tenho bom. Tá sem bomba. Hã? Tá aqui um carrão, tá aqui um carrão. Aqui. Oh, olha pra onde é que meu carro andou. E o teu carro captou. Entra aqui. Vamos procurar um carro em parque. Pois lá. Oh, põe. Não. Tá. Estás a meter agora tipo tá, porque eu não estou deixando então subir. Olha, assim que eu estou com o carro. Está aqui, está aqui. Anda ali para o gasolina. Os carros quase vão ter pelo gasolina. Oh, oh, olha aqui a grande cena. Anda aqui a ver uma cena. Sabes uma cena que eu acho que devia haver nos carros no Fortnite? Anda aqui a ver. Não, dá para furar. Não tens no meu. Está ali cá agora. Aqui. Viste? Olha. Deixa-me furar os outros tu. Estás a ver, não aceleras muito. Anda agora aqui. Eu acho que no Fortnite devia ter esta cena. Tipo nos jogos para amarelhar os carros. Assim ninguém conseguia guiar.
Era a pensão. Bora até onde? Vamos fazer uma corrida agora. Estamos fulls de gasolina. Vamos até onde? Para mim, tipo, vamos a guiar. Vamos para que agradava. Ei, o ideia da Pinasca, é isso. Já vou. Isto vai ser bem fixe. Já imaginaste? Um gajo estar a andar de carro e tu snipares, me mexendo na tola assim. Está a dar a música do Drake numa estação de rádio. Eu no GTA V só gosto de ouvir a rádio tipo aos saltos. Ah, isto é tipo para carros elétricos. Aquilo era um carregador de carros elétricos. Olha só na vida real. Estou com pouco combustível. Oh, peraí, peraí. Tipo, eu vi. Oh, puto, imagina, tipo, o teu carro fica sem gasolina. Podes meter dentro do caminhão. Já vou. Tu sem gasolina? Não, eu tô a encher o meu. Eu fiz agora um também. Ah,
Morri, mas você morreu lá no desse. Agora vou guiar um helicóptero. Será que o helicóptero também tem gasolina? Para aí. Não. Mas sem rádio. Tipo, tá bem fixe. Tens veículos tipo no mar, tens veículos na terra e tens veículos no ar. Tá lá a música da Deadpool. Fortnite, o helicóptero tivesse tipo assim umas cordinhas que podias prender o helicóptero ao carro. Não, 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 não. Aqui. Oh, e tu afogas debaixo de água. Olha, vamos procurar um carro. Entra no helicóptero. Ok, vou apanhar um carro.
eu gostava que tipo, que desse para guiar o trator. Imagina. Espera aí, eu vou tentar para ver se dá. Sei. Tu e eu? E quantos dias? Eu pus tipo um story no estado da Pova do Barzim. Não sei se viste. Yeah. O Zé Paulo é tão burro que ele mandou uma mensagem a perguntar assim: assinaste pelo Pova? Eu fiquei estúpido. Juro-te, queres que te mando de prenda? Eu não burro. Olha que fixe, vai iniciar a escola e eu vou dar de máscara. Toda a gente vai ter que dar de máscara. Questão. Oh, para aí. Ah. Eu já é um bocado criativo. Já voltei ao lobby. Agora vou ao cozinho. Quero ver uma qualquer coisa. Diz me oi Zé Paulo no azeiteiro. Oi, eu tenho um canal de YouTube todo azeiteiro.
Ai, vou ver isso. Eu vou tomar o link desse vídeo. Pra mim também eu vou entrar. Eu vou. Ah, puta.
Thank you.